da própria morte. Ó pátria amada, toda grata, salve, salve. Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, terra desce. Sem teu famoso céu risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és bela, és forte, vaga e vigoroso. E o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras mil, és do Brasil, a pátria amada. Os filhos deste sol, és grande, gente, pátria amada, Brasil. Jardas com as pernas, Diego Oliveira, quarterback, camisa número 1. Um. Vamos ver a apresentação da Alex, já posicionado. Torcida grita pela defesa do Restinga Red Schools. Novamente o play action. Play action, tenta o passe lateral, a bola acaba tocando no gramado. Teremos uma. Tivemos flag na jogada. A primeira descida e anda 5 jardas para frente a equipe do Bento Gonçalves Snakes. Vai procurando a melhor oportunidade. Defesa do Restinga Red Schools também posicionada. Feito o snap, tenta a jogada terrestre. Consegue! Isso pega nas pernas, a bola está viva. Vamos ver quem recuperou a bola. Vamos aguardar a sinalização da arbitragem. Mas tivemos. Teremos novamente uma primeira descida para 5 jardas. Primeira para 5. Feito o snap, novamente Diego tenta a jogada pelo meio. Acaba sendo atrapalhado. Primeira para 10. Bento Gonçalves Snakes, Diego procura um alvo, tenta o passe lateral. Interceptação. Não deu muito certo, inclusive conseguiu. Segunda para 3, equipe do Bento Gonçalves Snakes novamente tenta a corrida pelo meio, mas acaba sendo tacleado pela equipe. Terceira curta para a equipe do Bento Gonçalves Snakes. O snap abaixo, passe, tem a recepção. Primeira para 10, feito o snap. Novamente a tentativa, corrida pelo meio com o Dan, camisa número 43, mas ação é imediata do segunda descida para a equipe do Bento Gonçalves Snakes. Novamente Diego recebe o snap, procura um alvo, olha o lado esquerdo. Vendo o posicionamento da defesa da equipe do Restinga Red Schools, feito o snap, olha para os lados, olha para o lado direito, tenta um passe, nada feito. Passe incompleto. O Cebon está posicionado. Tem o snap, o Roger segura, vai para o chute, tem em direção.
E não é bom, não é bom, nada feito. A equipe do Bento Gonçalves Snakes. Feito o snap, feito o chute, nada é feito. Não é bom, o chute de posse é bom, portanto, número de 25 jardas do campo de defesa. O Godard recebe o snap, olha para o Pupino, que tenta a corrida pelo meio. Consegue escapar do primeiro tempo, mas assim... Segunda descida, ataque do Restinga Red Schools. Nego Dati recebe a bola novamente. Tentativa do jogo terrestre, mas já estava sendo derrubado. A tentativa de corrida com o Coturno. O Dart posicionado, ele foi muito bem na partida contra os Chimangos. Recebe o Snap, olha o lado direito, olha o lado esquerdo. Tem uma semana para soltar a bola. Acaba buscando um alvo. Tentativa de recepção foi um alvo. Era o teu, cara! Não, o meu é do Wagner. Tira, cara! Tenta se recuperar, consegue um bom chute, a bola vai acabar parando o próximo da linha de 3, de 5. Deixa eu dar uma água, tio. Procura um alvo do lado esquerdo. Bora, Miguel, bora! Para 10, Bento Gonçalves Snakes, novamente posicionado Diego Oliveira, recebe o snap, fixa os pés no pocket, nada feito, teremos uma terceira descida, terceira para 10, Bento Gonçalves Snakes, Diego recebe o snap, procura um alvo do lado esquerdo, mas acaba sendo bloqueado, era uma boa tentativa de interceptação. Feito o snap, vamos para o punch, mas a jogada já está parada, temos flag na jogada, vamos... Desculpa, Diego. Feito o snap, vai para o chute de devolução, a bola que vai ganhar certa distância, vai cair para o camisa número 33, Clayton, que vai deixando a bola correr, o jogador da equipe do Bento Gonçalves Snakes para a bola, próximo da linha de 5 jardas, primeira para 10, Restinga Red Schools. Atlanta entra, mas tem que ter mais... Feito o snap, Nego Dart entrega para o Coturno, que vai tentando correr pelo lado esquerdo, mas todo o time, toda a ação defensiva da equipe do Bento Gonçalves Snakes vai para cima do Coturno em busca do primeiro first down da partida, na sua segunda tentativa de ataque. Feito o snap, entra novamente para o Coturno, que consegue um bom avanço pelo meio, chega próximo da marca do first down, vamos ver. Primeira para 10, feito o snap, Nego Dart procura, vai para o lado direito, tem a recepção de novo com o Coturno. Primeira descida e muito mais para o Restinga Red Schools, que chega próximo da metade do campo. É difícil de derrubar o Coturno, um bom avanço, rompe a metade do campo, primeira para 10, Restinga Red Schools. Essa tarde é quente aqui no campo do Pampa, na Restinga, Nego Dart posicionado, recebe o snap. Para mais de 20 jardas de Nego Dart, sem prisioneiros no campo do Pampa. Vai para a tentativa do extra point, Liquinho posicionado, feito o snap, o chute é baixo e a bola voltará para a equipe do Bento Gonçalves Snakes. Liquinho vai para o chute de devolução. Tira essa meia, se tira essa meia. Altura, ganha uma certa distância, vai cair próximo da linha de 20 jardas, na linha de 15 jardas e vai para a tentativa do retorno. Acaba sendo derrubado. Jataque novamente, Diego Oliveira posicionado, recebe o snap, entrega para o camisa 43 que consegue a corrida lateral. Isso aí! Número 43 que acabou sendo derrubado.
Segunda curta para a equipe do Bento Gonçalves Snakes. Tentativa do jogo terrestre. Consegue um avanço. Foi ataque para a equipe do Bento Gonçalves Snakes. A equipe da Serra correndo atrás do prejuízo. Feito o snap. Tentativa do jogo terrestre. Num reverse. Consegue um avanço. Perde o tackle a equipe defensiva do restinho da Red Skulls. Consegue. O avanço foi anulado pela falta. Portanto, uma primeira descida para 15 jardas. Para a equipe do Bento Gonçalves Snakes. Feito o snap. Tentativa do jogo terrestre. É imediato. A tentativa foi com camiseta número 28 da equipe. Vamos para a segunda tentativa de ataque da equipe do Bento Gonçalves Snakes. Feito o snap. Procura o alvo lado direito. Recepção. Quebra até com os lados. Feito o snap. Play action feito, conexão na lateral direita, não deu certo, portanto. Feito o snap, tentativa de conexão pelo lado esquerdo, tem a recepção. Avanço. Nada feito, nada feito, segundo. Feito o snap, vai para a tentativa da corrida. Arbitragem para o jogo, vamos aguardar. Fim do primeiro quarto. Chegamos ao fim do primeiro quarto. Muito rápido este primeiro quarto. 6-0. No início do segundo quarto. Toda a movimentação. Feito o snap. Procura um alvo. Lado direito. Nada feito. Passe incompleto. Depois desse momento na defesa do restinho da Red Skulls. O ataque do Bento Gonçalves Snakes tenta. Vai avançando. E a touchdown. Com o quarterback, camisa número 1, Diego Oliveira. Vai para a tentativa de conversão do extra point. Feito um chute. E é bom. E é bom. 7-6 para a equipe do Restinga. Para a equipe do Bento Gonçalves Snakes. Para a tentativa de retorno. Feito o chute. Um chute distância. A campanha ofensiva do Restinga Red Skulls começa para os visitantes desta tarde. A equipe do Bento Gonçalves Snakes. Feito o snap, é alto. Que tenta escapar, tem alguns bloqueios. Consegue um bom avanço, quebra dois, três tackles. Mas acaba sendo castigado. Feito o snap, tentativa de um jogo terrestre com Coturno. Ele quebra tackles. Mas caiu de mau jeito, vamos aguardar. Feito o snap na tarde, tem uma boa proteção. Tenta um passe na área esquerda. Recepção, faz down muito mais para a equipe do Restinga Red Skulls. Clinton, camisa número 33, numa jogada explosiva de Diego Dart. Primeira para 10, Diego Dart posicionado. Recebe o snap. Tem uma boa proteção, tenta o passe, tem a recepção. Fera corre até a endzone. Nego Dart consegue uma conexão pelo meio. Fera acaba correndo do lado direito para o meio. Cruza a endzone. O segundo touchdown dele vai aparecendo. Fera, camisa número 27. É para a tentativa do extra point. De um ponto de Eduardo com o segundo para a equipe do Bento Gonçalves Snakes. Lequinho faz o chute ganha altura, ganha uma distância, mas vai para a tentativa de retorno. Avança pelo lado direito, consegue um bom avanço, rompe a metade do campo. Após a metade do campo, jardas do campo de ataque. Primeira para 10, Bento Gonçalves Snakes. Diego recebe a bola, entrega para o jogo terrestre. Tenta o avanço, quebra o primeiro teco, chega próximo da marca do first down.
Snap derrubado. Tentativa do jogo pelo meio foi derrubada. Uma defesa do Restinho na Red Skulls precisando parar esse ataque. Feito o snap, vai para a tentativa do jogo terrestre, consegue um bom avanço e chega na marca do first down, 2 jardas à frente, primeira para 10. Feito o snap, interceptado! Interceptação e vai correndo o E Nego Dart no comando das ações ofensivas para o Restinga Red Skulls. Procura o alvo. Olha para o lado direito, busca o Malmão, tem recepção. E nada feito, nada feito. Primeira para 10, Restinga Red Skulls. Nego Dart posicionado, o snap é alto, entrega para o Coturno que vai avançando pelo lado direito. O turno, camisa número 34. Vai para a tentativa de conversão de 2 pontos. Nego Dart faz o play action, alvo na direita. E é bom. Mal, mal, camisa número 49. Consegue a conversão de 2 pontos. No Restinga Red Skulls abre 20-7 nesta tarde aqui no campo do Pampa. Autorizado, vai para o chute de devolução. O chute é bom, ganha uma boa distância, não ganha muita altura, mas vai para a tentativa de retorno. Vai chegando, rompendo, tentando quebrar tecos. Mas o teco imediato do camisa 97, Zebu, da equipe do Restinga Red Skulls. Primeira para 10 para a equipe do Verde Gonçalves Snakes. Diego entrega para a tentativa do jogo terrestre. Um bom avanço, mas já tem a recuperação da defesa do Restinga Red Skulls. Feito o snap, tentativa do jogo terrestre. Ele consegue um bom avanço a bloqueios, mas o Teco acaba aparecendo e teremos muito bem neste segundo quarto. Já teve inclusive interceptação. Vai para a tentativa do passe, tem a recepção. Vai, a tentativa do tempo da defesa da equipe do Restinga. Primeira para 10, Bento Gonçalves Snakes, um pouco à frente do meio do campo, já no campo de ataque. Feito o snap, a tentativa do jogo terrestre, mas acaba sendo derrubado. Do Pampa, Nego Dart, primeira para 10, Restinga Red Skulls, que vai fazendo um excelente jogo nesta tarde. O turno tenta escapar de tentativa do jogo terrestre, acaba sendo por baixo. O turno da Red Skulls, depois do fundo, recuperado por Caramelo. Feito o snap, Nego Dart procura um espaço, vai para a tentativa do passe. Então, a recepção. Nego Dart posicionado para iniciar mais um ataque. Feito o snap, entrega para o Coturno que tenta avançar pelo lado direito. Ganha 1, 2 jardas, mas o tackle é imediato. Segunda descida para a equipe do Restinga Red Skulls. Nego Dart posicionado, recebe o snap alto, procura um alvo, tem um bom tempo. Coturno acaba dropando depois da tentativa de recepção. Vamos para mais uma tentativa, terceira descida. Nego Dart procura um alvo, faz o chuveirinho. Agora é demais para o Coturno. Teremos uma quarta descida. Vai para o chute de devolução a equipe do Restinga Red Skulls. Feito o snap, Liquinho vai para o chute. A bola vai quicar próximo da endzone, tem a recepção e tem a tentativa do retorno. E tem o teco imediato. Defesa do Restinga Red Skulls já conseguiu forçar um fumble e também conseguiu forçar uma interceptação. E agora consegue um avanço 0. Dos snaps andasse para trás. Diego posicionado, feito o snap. Procura o alvo, consegue ganhar algumas jogadas com as pernas. Vai atrás da linha de scrimmage. Tem o passe, tem a recepção. O passe da bola. O Bento Gonçalves
Tem as snaps, recebe o snap, vai para a tentativa do jogo terrestre, mas de novo não consegue escapar do motor do carro com camisa número 96. Para a equipe da Serra Gaúcha. Feito o snap, Diego. Observa seus alvos, tentativa do lado direito. Tem a recepção, alcança a marca do instantes, procura o alvo do lado direito, tem o Teco, vamos ver qual foi a marcação da arbitragem. Diego vai mudando a jogada, vai pensando no que poder fazer, recebe o snap, anda para trás, vai tentar ganhar com as pernas, vai chegando, sei que ele consegue escapar, tenta o passe lá da frente, segura para o gol, Bento Gonçalves e Snake, vai, tentativa de conversão. snap, entrega para o Cutuno que vai tentando
na marra ganharam algumas jardas. Nada feito, confirmado, portanto, 6-14 para a equipe do Restinga Red Bulls. Depois de mais um touchdown marcado, este marcado por Niquinho. Chute, acaba quitando, vai ganhando uma certa distância, vai parar próximo da linha de 5 jardas, 26-14. Não tem escolha, gurizada. No tempo, a defesa do Restinga foi um dos destaques da equipe. Tentativa do passe, nada feito. Defletado, camisa primeira. Segunda para 10, feito o snap. Diego procura o alvo, busca o lado direito. A bola acaba chegando nos pés do receiver da equipe da Serra, que de carne enroladinho. Tudo feito na hora por R$2. Só chegar ali na banca. Chegou agora a tentativa dos Snakes. Passe pelo meio, tem a recepção. Acaba quebrando o tempo. Feito o snap, Diego procura um alvo, vai olhando para os dois lados, tenta escapar do sec, é uma perseguição da linha defensiva da equipe do Restinga Red Bulls. Consegue um bom avanço, Diego Oliveira, camisa número 1, Bento Gonçalves e Snakes, com Diego Oliveira, um dos principais jogadores contratados por essa temporada pela equipe da Serra. Tenta a jogada terrestre pelo meio, mas acaba sendo... Diego recebe o snap, vai para a tentativa do passe. Bernardo quase consegue a interceptação. Feito o snap, vai para o chute de devolução. A bola ganha altura, não ganha muita distância. Tem a recepção de Clayton e tem a tentativa do retorno. E acaba chegando próximo da linha de 15 jardas. E a da equipe dos Red Bulls. Diego Dart recebe o snap, o passo vai procurando, tentativa do passe para a direita, nada feito. Refletado, uma boa ação agora da secundária da equipe. Primeira para 20 jardas. Diego Dart com as costas na parede. Recebe o snap, uma bola de jogo terrestre, coturno, consegue quebrar tecos e vai avançando em direção à marca do first down. Chega muito próximo coturno, próximo da linha de 30 jardas. Terceira descida para o ataque do Restinga Red Bulls. Diego Dart recebe, deu espaços para trás, um chuveirinho para o Coturno, que quebra a tecos, tem bloqueio, chega na marca do first down, consegue escapar, driblando mais dois jogadores, mas aí foi derrubado, mas atinge a marca do first down, mantida por 26-14 aqui no banco. Feito o snap, dois passos para trás, firma os pés para o passe, tem a recepção do Niquinho, que sai do gramado depois da marca do first down, primeira para 10, mais um pouco. Recebe um snap, procura um alvo, tentativa de passe, boa ação do Carioca, com o número 2. Segunda tentativa para a equipe do Restinga Red Bulls, depois do passe completo. Tira os passos para trás, vira os pés, tentativa do passe lateral, buscava Clayton. A bola foi muito forte, há uma reclamação por parte do Corinthians Red Bulls. Terceira descida para a equipe do Restinga Red Bulls. Nego Dart posicionado, recebe a bola, planta os pés, tem muito tempo para lançar, tenta chegar no interceptado! Gonçalves e Snakes na tentativa do Preston, agora pelo meio. Depois da interceptação, conseguida pela camisa número 50, Raul. O Snake vai com tentativa do jogo terrestre, mas o Snake imediato. O Snake tinha que virar para o jogo terrestre. Agora tem uma leitura da jogada por parte da defesa. Tentativa do snap, Diego procura a jogada, tenta o passe. Recepção confirmada pelo recebido da equipe do Gonçalves Snakes.
Oliveira para 10, recebe a bola, vai para a tentativa do passe de Diego, nada feito. Segunda para 10, Diego recebe a bola, vai para a tentativa do passe lateral, é muito forte, passe completo. Terceira para 10 para a equipe do Bento Gonçalves Snakes. Uma quarta defesa, ou se arrisca o fio gol, recebe um snap, é baixo, procura o passe. Salves Snakes, uma boa conexão pelo meio. O segundo camisa do número 19, o snap é alto, vai para a tentativa do chute. Tem altura, mas não tem direção, nada feito. 26 a 20 para o Restinga. Também por ali. Vamos para o chute de devolução. Bola, a distância. Vai para a tentativa de retorno. Consegue um bom avanço. Já vai chegando próximo da metade do campo. Patriado próximo da linha de 40. Já faz Snakes. Posicionado. Vai para a tentativa. Recebe o snap. Vai avançando pelo meio. É um jogador muito difícil de ser derrubado. Vai para a terceira tentativa, na verdade, recebe a bola, vai para o passe lateral buscando o fundo. Mas que fininha, torcedor! Últimos 12 minutos de partida aqui nesta tarde na Restinga. Feito o snap, vai para o chute. A bola ganha uma altura, não ganha muita distância. Vai quicar próximo da linha de 10, anda na linha de 5, entra na edição. Feito o snap, vai para a tentativa do jogo terrestre pela lateral, nada feito. Tentativa de corrida. Os pés tentam um passe lateral, nada feito, a secundária também da equipe. Feito o snap, vai para a tentativa do passe lateral, tem que voltar para receber a bola, nada feito, passe completo. Terceira descida para a equipe de Bento Gonçalves. Faça o próximo play! Vai segunda tentativa da equipe do Bento Gonçalves Snakes. O snap é muito baixo. Diego tenta resolver algumas jogadas com as mãos. Vai chegando próximo da marca do first down. Vamos ver. Terceira descida. Defesa da equipe do Restinga Redskins posicionada. Diego tenta o passe primeiro. Nada feito. Vai arriscar a quarta descida, recebe, vai para a tentativa do passe lateral, nada feito. Nada feito e a defesa do Restinga Redskins consegue parar a bola. Essa situação complicada, o ataque do Restinga Redskins. Até o momento, o Redskins vai retirar. Novamente, a corrida com o Coturno, que tenta ganhar algumas jardas. Tentativa do passe, tem a recepção de Cleiton que tenta avançar, conseguiu uma boa recepção.
Marcelo voltou agora. Primeira parada em Restinga, Red Bulls. Nego D'Arte recebe a bola. Olha para a esquerda, tem Liquinho totalmente livre. Ele consegue a recepção e o novo first down. Posicionado bem no centro do gramado aqui do campo do Pampa. Nego D'Arte recebe a bola. Eita! Nada feito, passe incompleto. Tira para as jardas para o ataque do Restinga Red Bulls. Vamos ver! Vamos, Tavana! É agora! Vai, vai!
passe lateral. Nada feito, segundo a arbitragem, nada as melhorações. Thiago Oliveira recebe a bola, vai na tentativa do passe, nada feito. Temos uma terceira para a 10 jardas. Próximo da metade do campo, terceira descida para 10. Recebe o snap, vai para a tentativa, consegue o saque, a defesa da equipe. A bola tem uma altura, vai cair próximo da endzone e será lá na meta de 20 jardas. Feito o snap. Corrida! Entrega a bola para o Coturno, que tenta correr. Recebe o snap, vai andando para a esquerda, tem um passe na recepção. Vamos ao funcionamento da arbitragem. Vamos para a prorrogação. Cada uma das equipes terá uma posse de bola para marcar pontos, obrigatoriamente. Estar na posse.